今からどこ行きますか？サッカーです。結構サッカー行かれるんですね。そうだね、時間があるときにはね。相撲はできないけど、実際に動いてみるとどうですか、現役時代と比べて。いや、レベルが違うもん。俺みたいな年齢の人ばっかりだしね、サッカーはみんな上手いけど、まあ正直なところ俺ほどじゃないから、ね、プロになれる人たちじゃないから。ヒロさんの体の動き的にはどうですか？いや、全然まだいけてるよ。鼻がまだあれやけど、ヘディングしてないよ。怖い、ぶつかったら絶対なくね。まだやっぱりちゃんと繋がってない。まだ痛みを感じる。おはようございました。おおはよう。小川、小川下手下手。ミネトゥーレよ。ミネトゥーレ前サッカーやってたんだ。めっちゃ結構点取るやで、うまかったよ。だけど、はい、ダメ、やる気がない。今は今はバイクの暴走族。うまかったけど全く動かない。来たら決めるけど来ないと全く。前線にへばりついてる系です。もうそう。でも決め方とかはうまいし、切り返しうまいし、だけどモチベーションはない。どうでもいい、ボールが来たらいい、来なかったらいいぐらいの。ちょっと誰かと同じ名前とは思えないですね。そうだよ、こんだけミスターノンキアイですね。ノンキアイですよ。あ、馬がいる。馬車じゃないけど、これはやばい。はい、今日ガソリン高いからみんな馬乗ってます。俺はそろそろ車やめて馬にします。ガソリン高いです。あった、大地下パーク。あ、ヘルメットもかぶってます。市内で馬乗る場合、ヘルメット着用義務いらないです。どういうことですか？なんで被ってたんだろうです。ちょっとなかなかないスタイルです。なかなかないです。ガソリン高い、ガソリン高い、馬にしようなんです。そっちの方がいいよ、草の方が安いもん。馬の維持費よりも全然ガソリンの方が高い。馬で駐車違反とかあったりするんですか？大丈夫、馬は大丈夫。大丈夫、ちょっと文句言われるだけ。うんこしちゃうと街内で、それ大問題じゃないですか。でも全然臭くないんだよ、馬のは。あ、草ばっかりだ。小川、おダブル小川です。これレプリカじゃないですね。これレプリカ、これ本物、これ本物のあれだよ。レプリカじゃございません。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録登録よろしくね。よろしくね。よろしくね。よろしくね。あ、チャンネル登録よろしくね。試合前からブランコさんすごいテンション高いんですけど。いつもで。飲んできたんじゃないの。オッケー。チャンネル、ワロフ、よろしくね。やあ。Voltaria se fazeria chapéu? Daria chance para perder quem perdeu? Ah, quem perdeu? Não gosto quem perdeu ganha. Lógico, voltar. Você acha que existe isso? Simplesmente o Biro voltou e convocou meu pai. O Curinho tava lá. Eu acho errado. Também acho. Cada um pensa de um jeito. Totalmente errado. Se ela perdeu só fora, voltar e ganhou. Ô Botelho, eu jurava que você não ia passar da terceira fase, fiquei sabendo que você ficou em terceiro. Botelho só bate. Eu só pegou aquele pé do meu goleiro lá porque eu chutei mal. Se não é pra subir, ela. Não, mas não é ao vivo, não. Eu sei depois. Só ele, ligado, só o Gui. Vira, vai virar. Virou!
Vai, pinga quieto! Vai, pinga quieto! Tá achando que ia ficar dançando lá em cima do carnaval, vagabundo? Tá dançando, vai dançar! Olha lá, tá tudo duro! Você tá chutado, né? Ele tá tudo duro! Tá tudo duro! Dançando lá em cima, vai, aqui, não! Tudo duro é... Tudo duro é falando, né? Vem, Tito! Você vai dar uma linha de ninguém. Aí o... Vem, vem! Vem, vem! Eles pegaram o... Fica no meio, mano! Fica no meio! Vai, Danilo! Vai, Zéu! Foi embora! Boa! Boa, Danilo! A gente tá sozinho. Não, eu tô... Eu tinha que ter pulado. Esperar você esquentar. Você tá bem duro? Só, vai chegar. Vai perder de novo. Tô sim, irmão. Aperta que ele entrega. Vamos. Vem, Danilo. Boa, Tony, boa. Alguém branco. Aceita. Vai, Danilo. Vai, Danilo. Não é carnaval, não. Sai daí. Vai, vai. Vai aqui, surdo, vai aqui, ó! Boa! E o capote do Santos, você viu? Ele é o primeiro que vai. Mas depois falta. Não. Tem pesado de vermelho. Cadê a mão? Vem que a pinga não faz, hein? Vem que a pinga não faz! Olha, rapaz! Aí tem goleiro, Bran! Desse jeito não vai! Vou tocar uma pra você, não! Maurício! Danilo, é o Maurício! Bate, mão! Bate, mão! Vai, Santos! Tipo o Danilo, o Maurício, o Júlio. Tá certo. Vem aí, tem umas paradas aí já. Tá certo. Não. Opa! Olha! É carnaval aí. Vai, pastor! Tá no golpe, hein? André, o que tá acontecendo? É a cachaça? Vai lá, Pedro. É a Kátia? É medrado, João? Não. Vai, mano. Passa um, mano. Dá opção, Sandro. Eu sei, Sandro. Tô. Não! Pra onde? Vamos, Sandro! Quer que ele tá brasileiro? É! Tá na preparação. Tá mesmo? Correndo todo dia, é verdade, cara. Tô no Túlio! Ó o Guido! Tá forte, surto! Gente, vamos fazer um golzinho lá no nosso time, ó! Pode ir, Guido! Pode ir, Guido! Vocês, ó, marca o Túlio! Boa! Vai pra frente! Vai, dobra aí, Danilo! Joga nós! É o último jogo, vai ser só o mês. Daqui dois meses. Coro! Branco!